Olha, bom dia a todos. Hoje é quarta-feira, dia 8 de fevereiro. Eu quero comunicar à população de Governador Esse Lobão que a prefeitura não vai fazer carnaval esse ano. Por quê? Estamos com débito do E-Social, estamos com débitos que tem que ser honrado e nós não temos como gastar dinheiro com uma festa pública em detrimento à questão do recolhimento da Previdência Social. E queremos comunicar que o Bloco do Idoso vai ter, mas em termos de praça, tanto aqui como no Bananal, a Prefeitura não fará carnaval. Meu, muito obrigado, um grande abraço e, como eu sempre digo, Deus no comando. Pronto.